E aí, meu povo, como vocês estão? Estamos aqui para mais uma videoaula de violão. E hoje eu vou ensinar para vocês a música Só os Loucos Sabem, do Charlie Brown Jr. E eu espero muito que vocês gostem. É uma música muito foda que, tipo, nunca fica velha, né, gente? Então já deixa o like, me ajuda muito. Se inscreva no canal para você não perder nenhum vídeo, que é super importante você se inscrever no canal, beleza? E comenta aqui embaixo a música que você quer que eu ensine para vocês tocarem, tá bom? Vamos lá. Os primeiros acordes que a gente vai usar, ó. Coloque um capotraste na primeira casa, mas se você não tiver, não tem problema. Aqui, eu começo a contar a primeira casa aqui. Se você não tiver o capotraste, você começa a contar aqui, tá? Então, se eu tô fazendo o acorde aqui, você vai fazer aqui, se você não tiver o capotraste, beleza? E vamos lá. Primeiro acorde que a gente vai usar é o Mi menor, que a gente usa essas duas cordas aqui, ó, da segunda casa. A gente coloca o dedo nessa e na de baixo. Mi menor. Depois a gente vai pro Dó com nona, beleza? A gente vai colocar o dedo nas duas últimas da terceira casa. Vai colocar o dedo na quinta, da quarta, da segunda e na quinta da terceira, ó. Se você quiser procurar no Google, esse aqui é EM, esse aqui CM, beleza? E daqui pra gente fazer outro acorde, a gente sobe esse dedo pra cá e esse dedo pra cá e os dois de baixo continuam. E aqui a gente forma o Sol. Então a gente tá aqui, a gente vem pra cá, beleza? Se você quiser procurar no Google, é G. E depois a gente vem pra cá, que vem aqui na terceira corda da segunda casa, depois vai na última corda da segunda casa, desculpa, vamos lá de novo. A gente vai na terceira corda da segunda casa, depois vai na primeira corda da segunda casa, depois vai na segunda corda da terceira casa. Esse é o DM, beleza? E são esses acordes, ó. É M, C com no, C, 9, G e DM, ok? Então fica Mi menor, Dó com nona, Sol e Ré menor, beleza? E a batida, gente, ó. Deixa eu abaixar aqui pra vocês verem melhor. A batida é quase a mesma de sempre, ó. Baixo, baixo, cima, cima, baixo, cima. Baixo, baixo, cima, cima, baixo, cima. A gente sempre termina o acorde pra cima e sempre começa o outro pra baixo, ok? Então fica mais ou menos assim. O tempo dessa música é diferente, tá, ó. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Por exemplo, ó. A gente vai começar o acorde com duas batidas pra baixo, ó. Pá, pá. Depois mudou. Quando vai subir, já muda, ó. Então, ó. Baixo, baixo. A gente faz baixo, baixo no acorde. Depois faz cima, cima, baixo, baixo, cima e já muda, beleza? Então fica assim, ó. Viram? Ó. Beleza? Então baixo, baixo, cima, cima, baixo, cima, mudou. Fica mais ou menos assim, ó. Caso você não consiga pegar essa batida, a gente usa a batida que você souber. O importante é os acordes e o tempo da música, beleza? Fica assim, ó.
Então é isso, eu espero muito que vocês tenham gostado, tenham conseguido aprender. E até o próximo vídeo.